Panorama, apoio cultural Banrisul, o Grande Banco do Sul e Celulose Rio-Grandense. Olá, boa noite. As janelas da alma. No Dia Mundial da Saúde Ocular, o Panorama alerta para os cuidados com a visão. O sentido responsável por 80% da relação do homem com o mundo. As recomendações dos oftalmologistas para manter o bom funcionamento deste importante órgão. Inauguração de um centro de atendimento por telefone deve agilizar atendimentos nessa especialidade médica. O sucesso nos procedimentos de transplantes de córnea no estado. E veja também, atraso na coleta de lixo da capital. E ainda, a segunda-feira também é dia de comemorar a existência dela, a pizza. Oitenta por cento da relação do homem com o mundo acontece através da visão. Por isso, neste Dia Mundial da Saúde Ocular, o Panorama começa com uma pergunta. Há quanto tempo você não vai ao oftalmologista? Uma solução viabilizada através da parceria entre um hospital privado com entes públicos pode zerar a fila de atendimentos oftalmológicos no estado. O ministro da Saúde participou hoje da inauguração oficial de um centro de teleoftalmo na Zona Sul da capital. As técnicas de enfermagem capacitadas pelo programa receberam a Dona Glória para os exames básicos iniciais. Ao todo, 8 podem ser realizados no teleoftalmo. Já no teste de acuidade visual, a dona de casa de 65 anos demonstrou o histórico do problema de catarata. Primeiro no olho direito e agora no esquerdo. Daí com essa aqui eu não consigo. Né? O outro também estava sempre ruim, sempre ruim, sempre ruim. Eu doía e dava tontura. E eu não enxergava e tudo amarelo. Tudo o que aconteceu no chamado consultório remoto foi acompanhado pela oftalmologista, só que de outra sala, pela tela do computador. Esta câmera robotizada de alta resolução permite a Fabiana acompanhar os exames, fazer perguntas e dar instruções às técnicas de enfermagem. A oftalmologista responsável no Telesaúde da URGS explica que o especialista remoto pode, inclusive, operar os controles de alguns dos equipamentos. A gente pode ver que ele não tem nenhum botão. Então, aqui nessa sala, eu nem conseguiria mexer nele, né? Quem está comandando esse aparelho é lá a nossa colega Fabiana, oftalmologista. Então, ela vai mexendo no aparelho e o aparelho vai movendo todas as funções aqui. A imagem desta câmera que a Fabiana está observando lá da central de comando, ela tem uma visão dos detalhes maior do que a gente consegue ver a olho nu. A gente tem uma equipe muito forte, muito coesa, e a gente tem um suporte tecnológico muito avançado para fazer, proporcionar um atendimento adequado para o paciente. Te dá segurança para trabalhar? Muita. O pai do João, que também foi atendido hoje, gostou da experiência da consulta remota. Diferente, que nem tu tá dizendo, porque chega aqui e se depara com um cenário totalmente contrário, né? A gente é acostumado com um médico presente no local, o médico tá lá no outro lado de Porto Alegre, vamos dizer assim. Mas é interessante porque tá usando a tecnologia em pró-saúde, né? Isso que é bem interessante na situação. O teleoftalmo foi oficializado hoje com uma visita de autoridades às instalações no Hospital da Restinga e Extremo Sul, mas já está operando desde a semana passada. A cerimônia contou com todos os parceiros do projeto, União, Estado e municípios, mais o Telesaúde da URGS e o Hospital Moinhos de Vento, que financia as obras e também vai doar 10 mil óculos aos pacientes pelo Programa de Apoio ao Desenvolvimento Institucional do SUS. O teleoftalmo vai atender a todas as macro-regiões do estado, com mais 6 consultórios, em Santa Rosa, Farroupilha, Passo Fundo, Pelotas, Santa Cruz e Santa Maria. Nesse momento entra a nossa equipe do Moinhos também, a gente vai no local, a gente vai no município que vai receber, olha a sala,
a gente dá toda a infraestrutura para essa sala, reforma a sala no que precisar, hidráulica, elétrica, e instala todos os equipamentos, treina os técnicos de enfermagem dos municípios de origem. Então a gente traz os técnicos de enfermagem aqui para Porto Alegre, a gente montou ali no centro do Moinhos aqui de educação um consultório semelhante a esse, onde a gente vai treinar todos os técnicos de enfermagem. Hoje, mais de 9 mil pessoas do interior do Rio Grande do Sul aguardam por um atendimento em Porto Alegre. O teleoftalmo vai reduzir essa fila e também o tempo de espera, que em média é de 1 ano. E além disso, vai evitar os deslocamentos, porque o atendimento acontece perto de casa. Nós temos uma expectativa de, em 2 meses, poder zerar essa fila. Então, todas as pessoas que precisarem de óculos, tiverem simplesmente problema de refração, ela vai, faz o exame e já sai com um relatório, que, entregando para o médico que fez a solicitação, pode ser encaminhado para uma ótica para fazer a retirada do óculos. E diga-se de passagem, vai retirar esse óculos sem nenhum custo para o usuário. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, falou do empenho para a regulamentação da telemedicina junto ao Conselho Federal da Categoria Médica. E há uma resolução do Conselho Federal de Medicina que exige um médico ao lado do paciente e outro fazendo a teleconsulta, que impõe um custo que inviabiliza o processo, dificulta o acesso das pessoas. E a nossa obrigação como SUS é ampliar acesso, é permitir que as pessoas tenham mais possibilidades de atendimento. Então eu peço que essa resolução seja revista. E para conversar com a gente sobre esse sentido tão importante, a visão, nós estamos recebendo aqui no estúdio Cíntia Bastos, que é médica da família e coordenadora de telediagnóstico do Telesaúde RS URGS, e a Paula Gross, que é oftalmologista e teleconsultora. Boa noite, sejam bem-vindas ao Panorama. Obrigada. Lembrando que você de casa, se quiser participar, basta mandar a sua pergunta ou comentário pelas nossas redes sociais. Bom, eu começo perguntando para você se essa telemedicina, né, essa opção aí, ajuda muito ou já tem ajudado muito a medicina tradicional? Bom, então, no caso do Telesaúde RS, que eu posso te dizer melhor, assim, em relação ao mundo, a telemedicina existe há muito tempo, uhum, né? Então, ela já é, em países desenvolvidos, ela já é consagrada e países mais ricos investem muito dinheiro em telemedicina e tem uma telemedicina de ponta, que é o que eu acho que a gente viu um pouquinho começar aqui, principalmente pensando em Sistema Único de Saúde hoje. Em relação ao Rio Grande do Sul, o Telesaúde tem 10 anos, né, de história, realizando teleconsultoria, telediagnóstico, agora para oftalmo, mas já em outras especialidades médicas. E a gente sabe que tendo uma grande resolutividade, né, ele é um serviço que tem o objetivo de apoiar principalmente os pacientes que estão nos postos e na unidade de saúde, melhorando essa parte de encaminhamento para o especialista para que chegue lá os pacientes mais graves e que se beneficiam desse atendimento em menor tempo e com menor distância. Uhum. E quanto aos custos, né? A gente sabe que às vezes na medicina a tecnologia acaba encarecendo o processo. É o caso da telemedicina ou da teleoftalmo ou não? Como é que funciona assim, os custos em termos de saúde pública? Tem várias formas da gente fazer avaliação econômica em saúde. E talvez o que a gente tenha que olhar em primeiro lugar é sobre que aspecto a gente quer ver, né? Quem é que está pagando a conta? Quando a gente pensa em termos de sociedade, o que a gente vê? Que a gente tem um paciente que se desloca menos, que precisa faltar menos ao trabalho, que ele consegue resolver o seu problema mais perto de casa, com um atendimento de qualidade e que em larga escala, normalmente esse custo ele é muito menor. Então a telemedicina, tanto aqui quanto no mundo, ela é considerada de forma geral cada vez mais custo efetiva e quanto mais se estuda isso de forma técnica em relação à pesquisa científica mesmo, a gente vê resultados favoráveis à telemedicina como custo efetiva. E que serviços incluem aí a teleoftalmologia? Bom, a gente vai fazer um exame total do olho do paciente, começando com a parte dos óculos que o paciente já utiliza, qual é o grau presumido do paciente através do exame de autorrefração, medida da pressão ocular de uma forma sem contato direto com o olho do paciente através do jato de ar. E vai ser feito também fotos da parte anterior do olho e fotos do fundo do olho. Todos esses exames vão ser mandados, enviados por plataforma para os médicos que estarão na sala de comando, os oftalmologistas, e a partir daí a gente vai
conseguir definir quais pacientes que vão ter um benefício de seguir para a parte síncrona, da parte em que nós vamos interagir com o paciente. Uhum. E nessa parte nós vamos fazer exames eventuais necessários com relação a estrabismo, alteração de pálpebras. Vai ter uma câmera robotizada de alta resolução, então a gente vai conseguir ver o paciente com uma resolução muito boa e conversar com o paciente, e o paciente vai saber que está sendo examinado por um médico oftalmologista. Uhum. E a partir daí a gente vai poder decidir se vai precisar fazer o teste de óculos, também chamado como exame de refração, que vai ser feito pelo oftalmologista. Então esse é o grande diferencial desse projeto, que a gente vai ter essa chance de examinar o olho como um todo, não somente fazer a prescrição do grau de óculos, sim, porque essa é uma chance de ouro de saber se esse paciente tem outros problemas oculares. Uhum. E a gente sabe que 30% aproximadamente dos pacientes que estão numa longa espera da fila de SUS, o que eles precisam é disso, de um exame total do olho e receita para óculos. Bom, vocês continuam aqui com a gente, porque agora a gente vai fazer uma pausa aqui no nosso papo para ver que um dos nossos principais sentidos pode ser afetado por doenças desde a infância. Aliás, cerca de 77 mil crianças e adolescentes com idade até 14 anos estão cegos ou têm uma deficiência visual grave, conforme dados do Conselho Brasileiro de Oftalmologia. O teste do olhinho hoje é obrigatório no estado, mas para quem nasceu antes da lei, que é de 2010, como Felipe, o jeito é recorrer à solidariedade. Com 12 anos de idade e 10% de visão, Felipe não mede esforços para ter uma vida como outra criança qualquer. O diagnóstico de coloboma ocular bilateral da íris, que dificulta a visão de longe, principalmente à noite, veio aos 45 dias de vida. Um problema que precisou ser encarado de perto pela família. Na época foi um choque muito grande, né? Porque ia ter bastante limitações e eu não saberia como lidar com isso. Mas com o passar do tempo a gente foi tendo os recursos para ele, né? E foi melhorando, né? Hoje a família do garoto realiza uma campanha na internet pela página Óculos para Felipe no Facebook. O objetivo é arrecadar dinheiro para comprar um óculos especial fabricado no Canadá, que custa R$100 mil. Recentemente a família foi assaltada e os ladrões levaram cerca de R$4 mil que já havia sido arrecadado. Mesmo com o baque, eles continuaram com a campanha e agora tem 18% do valor necessário. Felipe já imagina como seria sua vida com o uso dessa tecnologia. Vai ser bem diferente, né? Porque eu vou enxergar as coisas que eu não enxergo. Vou enxergar coisas que eu não enxergo agora. É um óculos que vai filmar a imagem dele, no caso, e vai trazer a imagem bem pertinho do olho aqui, ó, em duas telas de ou LCD ou LED, alguma coisa do tipo assim. E é uma tecnologia muito nova que é muito pouco utilizado pelos portadores de baixa visão ainda no Brasil e no mundo também, porque a quantidade de pedidos que eles têm lá é muito grande, a demanda é muito grande. E vai ser um ganho muito grande de qualidade de vida do meu filho. O problema do garoto pode ser corrigido com um super óculos, mas outras doenças que acometem a visão das crianças podem ser tratadas ainda cedo. Segundo esta oftalmologista, exames como o teste do olhinho, exigidos por lei nas maternidades no estado, servem como triagem para os médicos identificarem possíveis problemas de visão. Depois, a criança é encaminhada para o oftalmologista pediátrico, que fará outros exames atrás de um diagnóstico. Esse exame tem que ter dilatação de pupila para conseguir avaliar doenças graves, presença de catarata, glaucoma congênito, algum erro refrativo, que seria miopia, astigmatismo, hipermetropia, que a gente já consegue detectar nessa fase, tumores intraoculares, que além de colocar em risco então, a saúde da visão, também coloca a saúde da criança em risco. Alguma infecção que a criança teve, tudo isso a gente consegue diagnosticar com um exame oftalmológico. No caso das crianças, o acompanhamento da saúde dos olhos se faz indispensável, principalmente para quem ainda não atingiu os 8 anos de idade. O ideal é sempre a gente diagnosticar as doenças antes para evitar que tenha alguma sequela no futuro, então que ela não consiga desenvolver todo o potencial de visão desse olho.
Voltamos então a conversar com a doutora Cíntia Bastos, que é médica da família e coordenadora de telediagnóstico do Telesaúde do Estado, e com a oftalmologista e teleconsultora Paula Gross. Bom, a gente viu ali a importância, né, do teste do olhinho. Ele tem sido aplicado como deveria? Como é que vocês têm a resposta em relação a isso? Sim, esse teste ele é aplicado de rotina já desde o nascimento, no berçário. Mas, na verdade, ele é muito importante de ser feito e de que mesmo os familiares prestem atenção, até mesmo em fotos de rotina, fotografias de ocasiões de família, no que se notar alguma assimetria do reflexo vermelho, sim, do flash da câmera fotográfica na retina, de um olho para o outro, um reflexo mais esbranquiçado no olho. Por quê? Porque é muito importante. Esse exame pode nos detectar opacidades, cataratas, tumores, malformações congênitas, então, e que são condições bastante urgentes que de tratamento para que se possa preservar e estimular adequadamente a visão da criança. Então, além dele, durante o crescimento ali, até uma certa idade, é importante continuar prestando atenção. Com certeza. Tem uma idade, assim, que seja importante? Ali na matéria dizia 8 anos, é mais ou menos por aí. Que... Desde o nascimento, durante toda a infância. Sempre é bom prestar atenção no reflexo pupilar e quando a criança for ao oftalmologista, que hoje em dia a gente indica que vá já nos primeiros meses de vida, para que se faça o primeiro exame completo do olho todo. E que tipos de doenças podem ser detectadas aí com o teste do olhinho, já neste primeiro momento? Então, principalmente opacidades, ou seja, de córnea, cristalino ou da parte mais do fundo do olho, que podem ser congênitas ou desenvolvidas, tipo tumores. Então, é basicamente opacidades que podem ser detectadas por esse teste. E a gente viu ali um número bem alto, né? De 77 mil crianças e adolescentes até 14 anos ou cegos ou com alguma deficiência visual grave. Isso vem de antes, claro, aí dessa obrigatoriedade do teste do olhinho. Vocês acreditam que se ele já tivesse sido aplicado, esse número poderia ser menor? Com certeza. Quer dizer, a prevenção é muito importante, né? Muito importante. Por quê? No caso dos tumores, a gente sabe que é importante sempre para preservar o próprio globo ocular da criança e muitas vezes a vida, se for maligno. Mas a gente sabe que o desenvolvimento normal da visão é algo dinâmico, que ocorre até em torno de 8 anos de idade. Então é muito importante que ambos os olhos recebam o mesmo estímulo visual de como interpretar as imagens, para que se consiga ter uma visão binocular dos dois olhinhos bem formada na vida adulta. Sim, eu acho que é importante também os pais, no decorrer, observar alterações. Às vezes, na escola, as professoras notam, assim, está com dificuldade, está com uma dificuldade de desenvolvimento, não vai bem. Então, qualquer coisa que se note de que não está indo dentro da evolução que se espera da criança, que se leve até a unidade de saúde ou no seu pediatra de referência, para que seja avaliado e provavelmente entre essas avaliações vai ter uma indicação de uma avaliação com oftalmologista para ver se não é um problema de visão que está prejudicando o desenvolvimento da criança. Ok. Vocês continuam então com a gente aqui até o próximo bloco, que é quando nós vamos falar aí sobre os transplantes de córneas, modalidade em que o Rio Grande do Sul é referência. Vamos agora conferir um resumo de notícias dessa segunda-feira, dia em que foi anunciada a construção de um novo centro de tratamento contra o câncer pelo SUS no Rio Grande do Sul. O prédio vai ser erguido ao lado do Hospital Conceição. O anúncio do novo centro oncológico foi feito hoje pelo ministro da Saúde, Ricardo Barros. Ele veio a Porto Alegre inaugurar as novas instalações do Centro Obstétrico do Hospital Conceição. O espaço agora conta com salas de parto para atender as mães também antes e depois do nascimento do bebê. A obra foi executada em 12 meses, com um investimento de R$4.100.000. Memorial às vítimas da Boate Kiss deve ficar pronto em 27 de janeiro de 2019, 6 anos após o incêndio que matou 242 pessoas em Santa Maria. Esse é o plano da Prefeitura da cidade, que assinou hoje um acordo de cooperação para o concurso que vai escolher o projeto do memorial. O prédio onde funcionava a Boate Kiss está em processo de desapropriação. Foi
foi liberada hoje a consulta ao segundo lote de restituição do imposto de renda, no valor de R$2,5 bilhões. Cerca de 1 milhão e 300 mil contribuintes vão receber o dinheiro do fisco na próxima segunda-feira. A Receita também vai pagar nessa data quase R$500 milhões a pessoas que caíram na malha fina entre 2008 e 2016. Para saber se vai receber a restituição agora, o contribuinte pode fazer uma consulta no site da Receita ou ligar para o Receita Fone de número 146. E você de casa, para participar do Panorama, basta mandar a sua mensagem ou comentário, pergunta, através das nossas redes sociais. Os nossos contatos estão aparecendo aí na sua tela. E a sua participação é sempre muito bem-vinda. Veja depois do intervalo o sucesso das operações de transplante de córnea no estado. E ainda, garis retomam coleta de lixo na capital após paralisação por atraso nos salários. É daqui a pouco. A córnea é um tecido transparente que fica na frente do olho. E quando ele perde essa transparência, uma das soluções é colocar outro no lugar. O transplante de córnea é o mais realizado no mundo e também o de maior sucesso. Um procedimento de destaque aqui no Rio Grande do Sul. Para se ter uma ideia, só em junho foram realizados 83 transplantes e 72 doadores foram notificados. Alanei tinha 16 anos quando não aguentou mais os problemas decorrentes da visão embaçada e procurou um médico, lá onde mora, em Palmeira das Missões, no noroeste do estado. Quando eu estudava ainda, eu sentia bastante dor de cabeça. Só que a gente ia deixando. Só que quando tu vê, chega o ponto que tu não tem mais condições. E aí quando vem a palavra assim, você precisa fazer um transplante, o que que tu sente primeiro? Eu me senti aliviada. Minha mãe, minha irmã, não vai mexer se fica pior do que tá. O diagnóstico que levou à primeira cirurgia para transplantar a córnea foi 11 anos depois daquela consulta, quando ela já tinha 27. E não é qualquer problema de visão que tem este indicativo. A gente tem que imaginar o olho como o farol de um carro, né? A córnea é o vidro desse farol. Se o problema for na falta de transparência, ou um aumento da espessura, ou um aumento da quantidade de líquido da córnea, isso é edema, a gente pode melhorar a visão, então, com o transplante de córnea. Agora, se o problema que estiver causando a baixa visão for em outras partes do olho, daí não adianta fazer um transplante. Na Central de Transplantes do Estado, hoje, 65 pessoas aguardam por um transplante de córnea. Tecnicamente, pelos critérios do Ministério da Saúde, é como se não existisse fila, porque o tempo médio para atender um paciente aqui no estado é de 30 dias. Transplantes de urgência acontecem em até 24 horas. A córnea favorece esta rapidez. É que o tempo entre a captação e o transplante é bem maior do que em muitos órgãos. O tecido pode ser usado em até 14 dias. Além disto, o universo de doadores também é mais amplo. Para órgãos, ela acaba sendo um pouco maior, porque precisa de uma avaliação mais específica. E só em casos que estão em UTI, que tiveram a morte encefálica estabelecida e estão com os órgãos preservados artificialmente. Córneas, né, e outros tecidos têm uma outra situação, que até 6 horas depois de parada circulatória completa, depois de ausência de batimentos cardíacos, se não tiver alguma doença infecto-contagiosa, algum tipo de tumor grave, que são poucos, que excluem essa possibilidade, essas pessoas falecidas de 2 até 80 anos podem ser doadores de córneas. A Cristiane integra a equipe de captação do Banco de Córneas da Santa Casa, que faz esta abordagem junto às famílias. Um momento delicado e que ainda exige muito carinho e informação para o convencimento da doação. Deixar bem claro para eles que a aparência do familiar deles vai ficar normal, né? Não vai interferir em nada. E essa questão realmente de que eles vão poder ajudar duas pessoas a voltar a enxergar, esse é o maior motivo da aceitação das famílias. Assim. A Laneia abriu os olhos e viu uma vida nova pela frente depois dos transplantes. Eu nunca fui doar sangue.
E eu fui e doei uma vez. Aí depois do transplante eu fui doar. Daí eu não posso mais, né? Mas é... Nossa, sem explicação. Sabe? É fazer a diferença na vida de alguém. Nossa, é incrível. O pessoal tem que doar. E aqui no estúdio nós seguimos conversando com Cíntia Bastos, que é médica da família e coordenadora de telediagnóstico do Telesaúde, o RS URGS, e Paula Gross, que é oftalmologista e teleconsultora. Bom, a gente viu ali, né, que transplante é sempre um assunto bastante delicado, né, mas por que que os números do transplante de córnea são melhores aí do que os transplantes de outros órgãos? Porque os critérios de compatibilidade são bem mais amplos. É, como a córnea é um tecido não vascularizado, na verdade, não precisa ter uma compatibilidade sanguínea com o doador para diminuir o risco de rejeição. Então, isso já ajuda bastante. Ajuda bastante, e porque cada doador fornece duas córneas, em geral, né? A gente tem perguntas aqui que chegaram para a gente. Tem uma do Dr. Alexandre Braga, que é pediatra, e ele pergunta se a teleoftalmologia já existe em outros estados ou se começou agora aqui no Rio Grande do Sul, essa tecnologia. Já existe há poucos anos, existem alguns serviços na região sudeste, na região central do país, que fazem o exame da retinografia com laudos à distância, remotamente. Mas o nosso projeto, que examina de forma total o olho do paciente, é pioneiro no país. Tem uma outra pergunta aqui da Isabel, do bairro Farroupilha. Ela quer saber se um paciente com estágio avançado de glaucoma e catarata, se ele pode recorrer ao transplante de córnea. Transplante de córnea? Isso. Se este paciente tiver já um adequado controle da sua pressão ocular, com certeza. Mas se esse paciente tiver um bom potencial de visão ainda. Sim. Mas se esse paciente estiver com um quadro descontrolado, principalmente do ponto de vista do glaucoma, da pressão ocular, é uma contraindicação relativa. Por quê? Porque o aumento da pressão ocular no pós-transplante é um dos principais fatores de risco para rejeição. Sim. E tem mais uma pergunta do Souza, ele quer saber se esse exame, né, pela teleoftalmologia já está disponível pelo SUS e como fazer. Bom, então funciona assim, né, a teleoftalmologia, os médicos das unidades de saúde, né, SUS, a princípio esse serviço está disponível só pelo SUS, eles vão fazer uma solicitação pela internet, pela plataforma de telesaúde do Ministério da Saúde, eles fazem a solicitação. A equipe do Telesaúde recebe esse pedido, liga para o paciente, marca a avaliação, aí o paciente se dirige ao consultório remoto mais perto da sua casa. Vão ser 8 distribuídos pelos estados. O lançamento hoje foram dos 2 de Porto Alegre. Uhum. E aí ele vai lá, vai passar por essa avaliação, que é um exame, né? É um exame de diagnóstico, não é uma consulta, é uma avaliação diagnóstica. E aí o resultado, o paciente vai sair com o laudo na mão no momento e vai ter um número de óculos que vão ser ofertados por esse projeto, daí o paciente vai já sair com a possibilidade, se for sua solução com óculos, com isso. E o médico que fez a solicitação vai receber também o resultado do exame por essa plataforma. Então é para pacientes do SUS e já está disponível em Porto Alegre e agora nos outros centros do estado estão sendo feitos. Ok, eu agradeço muito a presença de vocês aqui no Panorama. Obrigada. E desejo muito sucesso aí, então, para a teleoftalmologia no estado. Obrigada. Obrigada. Bom, e foi retomada hoje a coleta de lixo em Porto Alegre. O serviço estava paralisado desde a semana passada devido à falta de pagamento de salários dos garis. O dia hoje foi de bastante trabalho para dar conta do lixo nas ruas. Nesta rua do bairro Camaquã, o lixo do condomínio ficou acumulado durante todo o final de semana. Sábado era dia do lixeiro passar, não passaram. A maioria do pessoal ainda recolheu para dentro de casa de volta. Uhum. É, eu fui uma que recolhi o meu. Por quê? Para não deixar os cachorros extravio e mosca e bicho, né? Não dá. Já no Morro Santa Teresa, os moradores que guardaram o lixo em casa desde sexta-feira voltaram a colocar as sacolas na rua. Eles reclamam que a coleta está irregular.
Não tem um horário certo, que a gente está acostumado aqui na vizinhança. Assim, tipo 11 horas, a partir das 11 horas, 10 e meia, nesse horário, os lixeiros passavam, né? Uhum. Segundo o vizinho de cima, eles passaram, nas semanas retrasadas, muito cedo. Então não dá nem tempo de a gente colocar, não dá tempo de a gente ter que acordar para colocar o lixo na rua, né? E aí acumula. Acumula, né? A gente tem que pegar e tem que... A gente fica esperando o que acontece. Aí como tu pensa que o lixeiro ainda vai vir, tu tem que recolher tudo de volta, né? E o lixeiro já passou. O problema ocorreu porque a empresa responsável pela coleta afirma não ter recebido o repasse da prefeitura. O município diz que fez o depósito na sexta-feira, mas por um problema bancário, o valor não chegou nos cofres da Belém Ambiental. E sem receber os salários, os garis decidiram parar as atividades. O serviço foi retomado no meio da manhã de hoje, mas os funcionários da empresa não descartavam uma nova paralisação se os salários não fossem pagos. Para ter recebido quando? Era para ter recebido sexta-feira. E aí agora qual é a promessa? Até meio-dia. E se não vier o dinheiro? Parada de novo. Parada de novo. Segundo o Departamento Municipal de Limpeza Urbana, o valor referente à primeira parcela de junho foi pago hoje. O parcelamento teria ocorrido por causa de uma dívida deixada pela última administração. O DMLU também informou que colocou mais 14 caminhões para aumentar o ritmo da coleta. A Associação dos Transportadores ameaça suspender a operação de 4 linhas de ônibus da capital. O motivo seria o desequilíbrio de custos entre as empresas privadas e a Carris. Segundo a ATP, a Carris estaria rodando menos do que o estipulado em contrato. As linhas em risco são a 620 Iguatemi-Vila Jardim, a 264 Prado, 256 Intendente Azevedo e a 349 São Caetano. Em nota, a Secretaria Municipal de Infraestrutura e Mobilidade informou que dará um parecer sobre a situação em até 10 dias. O órgão também garantiu que as linhas não sofrerão interrupção. A segunda-feira também ficou marcada pelo lançamento de um programa para ampliar a competitividade de pequenas empresas do Estado. Confira neste resumo do dia. O programa Badesul Pequenas Empresas pretende aumentar a competitividade das companhias gaúchas nos mercados regional, nacional e internacional. A iniciativa oferece capacitação e suporte financeiro para investimentos voltados para reformas e aquisição de melhorias. O Banco de Fomento vai disponibilizar linhas de crédito de 100 mil a 1 milhão de reais em até 60 meses. Um operário morreu soterrado enquanto trabalhava na tarde desta segunda-feira em Erechim, no norte do estado. Paulo Fernandes, de 42 anos, estava no interior de um buraco quando uma máquina jogou terra dentro do local. Os trabalhadores estavam instalando tubulações numa empresa de doces. A vítima morava na cidade e prestava serviços para uma terceirizada. O Detran promove em Porto Alegre, nesta quinta-feira, dia 13, um leilão com sucatas e veículos retidos e não reclamados pelos proprietários. São quase 500 itens para arremate. Em julho, também haverá leilões do órgão no dia 20 em Novo Hamburgo e no dia 27 em Lajeado. No total, serão mais de 6.600 em oferta. Mais informações no site do Detran. Uma escola de Canoas acima da média no Índice de Desenvolvimento de Educação Básica, o IDEB. E o engajamento da comunidade no bairro Nossa Senhora das Graças é considerado fundamental pela direção. Hoje, um debate tradicional promovido por uma revista foi realizado no município da região metropolitana. Em pauta, o que torna um país referência no ensino. A Escola Municipal Jacob Longoni, no bairro Nossa Senhora das Graças, em Canoas, é uma das melhores colocadas na sua categoria pelo IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. A instituição ficou com o índice 6,3 para os anos iniciais e 5,2 para os anos finais, ambos acima da meta estipulada pelo Ministério da Educação. A comunidade escolar, ela ajuda bastante, porque eles cobram bastante dos seus filhos. A grande maioria, quando solicitada a presença dos pais, eles vêm na escola, eles participam de todos os eventos. Então, a comunidade é bem presente e isso, claro, né, é um resultado final que são boas notas.
Infelizmente, a realidade da Escola Jacob Longoni de Canoas não é a mesma na maioria das instituições públicas de ensino, no estado e no município. No último levantamento do Ministério da Educação, o estado teve índice de 5,7 para séries iniciais do ensino fundamental, quando a meta é 5,6. E nas séries finais, não atingimos a meta de 5,1. O Rio Grande do Sul ficou com 4,3. O seminário O que faz uma sociedade referência em educação, em Canoas, coloca o tema no centro do debate. Uma das alterações que está se propondo fazer e já começa a entrar em vigor no segundo semestre em algumas escolas estaduais do estado do Rio Grande do Sul é uma mudança da questão da gestão escolar. É um acompanhamento mais de perto do resultado do aluno para quando ele tiver algum problema no próprio semestre, no próprio ano letivo, a gente possa começar essa correção e não somente depois de anos, como por exemplo o IDEB de 2015 e em 2017 a gente estaria fazendo ações para um resultado que aconteceu em 2015. A escritora Lia Luft, que também já teve experiência como professora, foi uma das convidadas do debate. Toda a tragédia que está acontecendo, moral, política, econômica no Brasil, reflete aqui, né? Então é preciso a gente juntar esforços para recuperar o respeito, para recuperar, não querer só cada um salvar a própria pele, salvar o próprio cargo, pensar no povo, pensar nas crianças, pensar na juventude, pensar na educação. Nós temos muito papo furado e pouca ação. Eu acho que primeiro temos que nos conscientizar de que a situação é muito séria e que é preciso fazer coisas. A Universidade Estadual do Rio Grande do Sul completa 16 anos nesta segunda-feira. O momento é de expansão, com mais cursos de especialização, aumento no número de estudantes de graduação e na procura pelo mestrado. E quem foi conferir mais novidades na sede administrativa da instituição foi a repórter Dalva Bavaresco. O ERGS completando 16 anos de vida e a gente aproveitou, veio fazer uma visita aqui à instituição para fazer um balanço das atividades até agora e saber o que esperar do futuro da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. Quem vai conversar comigo sobre isso é a vice-reitora da instituição, a Eliane Kolchinski, aqui ao meu lado. Quais foram as principais conquistas nesses 16 anos de vida, Eliane? Boa noite. Boa noite, uma satisfação muito grande estarmos aqui, especificamente hoje, no aniversário da universidade, falando um pouco das conquistas da universidade. Nós podemos ressaltar a grande procura dos nossos cursos de graduação nas 24 unidades. No último ano, tivemos uma procura muito grande, com uma média de 14 candidatos por vaga nos nossos cursos. E também as nossas especializações. Este ano nós ofereceremos 14 novos cursos de especialização em diferentes áreas de conhecimento e já no primeiro semestre os cursos tiveram uma procura bastante significativa, mostrando a importância para a comunidade. Legal destacar também que vocês ganharam presente de aniversário e autorização para a contratação de professores substitutos? Isso, recebemos a autorização para a contratação de professores substitutos, destacando que nessa trajetória de 16 anos é a primeira vez que a gente recebe essa autorização. Bastante importante, então. E o que a gente pode esperar do futuro da universidade? Vem expansão pela frente? Nós estamos trabalhando de uma forma bastante forte na nossa implementação e consolidação dos mestrados. E esse ano tivemos a aprovação junto à CAPES para a oferta do nosso mestrado profissional em educação em Osório. Estamos num processo de seleção e a primeira turma inicia em agosto. E a boa notícia também é que teve uma excelente procura. Das 16 vagas, tivemos mais de 450 candidatos inscritos. Muito obrigada, Eliane, pela sua entrevista. Parabéns aí pelos 16 anos da instituição, que venham muitos outros pela frente. A UERGS, que está presente em 24 municípios do Rio Grande do Sul. E assim nós encerramos nossa participação aqui da Universidade. Dalva Bavaresco para o Panorama. E depois do intervalo, veja a previsão do tempo para todo o estado. E ainda, as comemorações do Dia da Pizza, um dos pratos mais conhecidos da culinária italiana. O panorama está de volta, vamos à nossa previsão do tempo para esta terça-feira aqui no estado. Mas hoje quem traz as informações é a Dalva Bavaresco. Boa noite, Dalva. Inverno bem atípico esse nosso, né?
Boa noite, Fernanda. Boa noite a todos. Pois é, o inverno está mesmo bem atípico. Na verdade, está com cara de veranico, né? Só que veranico de julho. E tem sido assim nos últimos dias. Fim de semana já foi de temperaturas bem agradáveis para essa época do ano. O mesmo aconteceu hoje. Aqui em Porto Alegre, as máximas chegaram aos 26 graus. Eu sou agora há pouco que precisei colocar essa jaqueta. Antes, uma blusa mais leve já resolvia. E olha, vai continuar assim esquentando um pouquinho também durante a semana. Mas vamos ver como é que fica a previsão do tempo para amanhã no mapa? Lá na região sul, na fronteira com o Uruguai, tem previsão de chuva. O tempo deve ficar fechado o dia todo. Na região central também deve chover, só que um pouco mais fraco. E nas demais áreas, o sol predomina, mas tem também previsão de chuva passageira em algumas áreas. E as temperaturas? Bom, apesar dessa mudança de tempo aí, dessa chuva que está chegando, as temperaturas não vão cair muito, não. Lá em Pelotas é que faz um pouquinho de frio, até assim como na região sul, mínima de 14 e máxima de 18 graus. Já aqui em Porto Alegre, as máximas continuam passando dos 20 graus. A temperatura pode chegar aos 21. E em Erechim, no norte, mínima de 13 e máxima que pode chegar aos 24 graus. Na quarta-feira, a chuva deve ir embora e então sim volta a esquentar. Dessa vez não vai acontecer o tradicional, que é chuva seguida de uma massa de ar polar que vem esfriando aí, baixando as temperaturas. Frio mesmo está previsto só mesmo para a semana que vem. Bom, para quem não gosta de frio, vamos aproveitar esse veranico de julho inesperado. Fernanda. Ok, obrigada, Dalva. E a Câmara de Dirigentes Lojistas de Porto Alegre inaugurou hoje o novo Centro de Atendimento ao Consumidor. No espaço, a ideia é ampliar em 40% o número de pessoas atendidas diariamente, colaborando para a redução de inadimplentes no comércio. Quem tiver alguma dúvida se está com algum débito no comércio ou então já recebeu alguma notificação, pode vir até o novo Centro de Atendimento ao Consumidor. É só chegar e se dirigir a um desses guichês para cadastramento biométrico, facial e digital. E depois já é possível utilizar um desses terminais de autoatendimento para consulta do CPF ou do CNPJ. E neste espaço aqui são dadas orientações ao consumidor de como pode regularizar a sua situação. Quem nos explica melhor o funcionamento aqui do centro é o Luiz Stein, gestor de controladoria da CDL Porto Alegre. Boa noite, tudo bom? Tudo bem, como vai? Bom, por enquanto, então, são dadas apenas orientações, mas a ideia é que se possa sair daqui com o problema resolvido? Sim, na área de negociação de débitos, a intenção que nós temos aqui é que as empresas interessadas façam convênio com a CDL de Porto Alegre, de forma que tenham aqui conosco a autorização para que possamos negociar todos os débitos que as pessoas têm e não necessariamente um ou outro débito, solucionando assim o problema que as pessoas têm de dívida no mercado de uma forma geral. Quais são as complicações para quem não regulariza a sua situação? A pessoa fica com uma restrição de crédito que aí cabe a cada lojista que faz parte da nossa base, se vai ou não efetivamente vender para a pessoa. Então é importante que a pessoa tenha a consciência da educação financeira, mas que também possa, através do nosso auxílio, resolver todos os seus débitos. E qual a expectativa de atendimento ao público? Nós temos atualmente uma faixa de 600 pessoas de atendimento por dia, mas como nós inauguramos esse espaço bem maior e bem mais adequado, a expectativa é que a gente possa dobrar isso já nos próximos dias. Ok, muito obrigada, Luiz Stein. Bom, só lembrando então que o Centro de Atendimento ao Consumidor, ele funciona de segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã às 18h, aqui na rua Senhor dos Passos, número 235, no centro da capital. E desde o dia 3 deste mês, a FM Cultura traz na sua grade novos programas e reformulou clássicos de sua programação. A gente recebe agora, aqui no Panorama, o novo diretor da 107.7, Paulo Inchauspe, para conversar sobre essas novidades aí. Boa noite, seja bem-vindo ao Panorama. Prazer estar aqui contigo, obrigado pelo convite. Imagina, conta pra gente então o que tem de novo aí, quais são as principais mudanças na FM Cultura. A gente optou por fazer algumas alterações, assim, na verdade não são grandes alterações, mas elas são significativas. A gente procurou
usar o nome da rádio, né? Cultura, que é a única rádio que leva a cultura no nome, né? 107.7, colocar isso nos programas da rádio, né? Cultura Mundi, Cultura Clube, Cultura Rock Show, para que isso seja mais divulgado, que a palavra cultura seja mais divulgada para as pessoas que escutam a rádio, porque até então, digamos assim, muitos programas e pouca identificação sonora para tu saber que tu estava ouvindo a FM Cultura. Então, o objetivo inicial foi esse, né? Colocar o nome, a palavra cultura, nos nomes dos programas para poder selar essa palavra. E houve alguma mudança também assim, na programação, nas músicas, na seleção musical? Sim. Eu acredito que uma emissora como a FM Cultura tem um papel muito importante de curadoria e também tem um papel muito importante no apoio aos artistas do Estado. Eu não consigo ver uma rádio como a FM Cultura não tocar em abundância os artistas do Estado. A gente tem uma produção maravilhosa em todas as áreas, em jazz, em rock, em samba, em choro, em música erudita. A gente tem todas as áreas aqui no Sul, né, em franca ascensão, todo mundo produzindo muito. E eu acredito que a prioridade dessa emissora sejam os artistas daqui. Né? Uhum. Assim, é uma coisa que eu não vejo como ser diferente, não abrindo mão de tocar todo o resto do país, obviamente, ou do mundo, né? Como acontece no Cultura Mundi, por exemplo. E o que tu poderia citar aí de novos programas e o que continua, né? De clássico que continua na grade? A gente manteve, né, o Conversa de Botequim por uma longa estrada esse programa, né? Trocou ali o apresentador, enfim, agora passou a ser o Demétrio Xavier, mas é produzido pelo Luizinho ainda, né? Então é importante salientar. Os programadores da FM Cultura são os mesmos três, o Zé Fernando, a Marta e a Clarice, e são pessoas de um profundo conhecimento musical. Eu acho que os programas abriram um pouco mais também para a música produzida fora do país, né? A gente hoje consegue tocar mais um pouquinho de Stevie Wonder, Marvin Gaye, George Benson, né? O Sessão Jazz permanece no mesmo lugar, ali das 8 às 10, segunda a sexta. Os clássicos tiveram uma pequena alteração, subiram, né, uma hora. Eles eram das 6 às 8, agora são das 5 às 7, porque às 7 a gente tem o Renato Martins dando informações, né, para quem está acordando cedo e tocando as músicas da FM Cultura no mesmo perfil de priorizar os artistas daqui. Então, assim, ficou uma mistura bem interessante, assim, uhum. Né? E até me chama a atenção, porque é legal tu perceber as reclamações, né? Sim, isso que eu ia te perguntar, né? Porque a FM Cultura é uma rádio de ouvintes tradicionais, sim, assim, né? Sim. E tu deve saber que houve aí um movimento contrário, sim, nas, sim, redes sociais. Sim. O que tu diria para esses ouvintes e como é que tu vê essa reação negativa? Eu acho que nenhum tipo de reação é realmente negativa, assim. Eu acho que essa reação, ela faz parte de uma mudança. Toda mudança gera um desconforto, isso é uma coisa natural, né? Mas eu acho que o mais legal, assim, é que antes de tu criticar alguma coisa, conhece ela, né? É muito fácil tu pegar e dizer, eu não gostei, mas tu ouviu, não, eu não ouvi, eu só li. Então não vale. Ouve a programação, entende a proposta, te coloca no contexto, né? Existe um contexto para isso ser feito, né? E aí analisa, e aí então depois tu emite a tua opinião, né, baseado no que tu escutou. Eu acho que é por aí, assim, mas eu achei legal as manifestações, todas elas, as boas e as nem tão boas, assim. Uhum. Fica o teu convite, então, aí para esses ouvintes antigos e novos ouvintes. Para convidar aqui, queridos, escutem a FM Cultura, prestem atenção na proposta da emissora, prestem atenção nos novos artistas, e a gente vai conseguir, então, abrir um pouco mais essa porta, assim, para toda essa produção musical que a gente tem, e na verdade toda a produção artística que a gente tem, vai estar passando pela 107.7, a rádio mais importante para a cultura desse estado. Ok, muito obrigada pela tua participação. Valeu, aqui no Panorama. Obrigado. E o procurador-geral do Ministério de Contas do Estado, Geraldo da Camino, reiterou hoje o pedido de cautelar para que o Tribunal de Contas suspenda a extinção das fundações do Estado. O procurador argumenta que faltam argumentos que embasem o ato. E há mais de 30 anos se comemora no dia 10 de julho uma das iguarias mais populares do mundo. Eu estou falando da pizza. Para homenagear essa delícia, a TV Cultura do Vale de Montenegro visitou uma pizzaria que inclui no cardápio sabores com o nome de clientes que inventam a cobertura. E já tem sabor exclusivo de Montenegro entre as mais pedidas da casa.
É muito raro encontrar uma pessoa que não seja apaixonada por pizza. Mas para chegar a essa delícia, não pense que é fácil. Tudo tem que seguir padrões de qualidade rigorosos para a fabricação. A massa, a temperatura do forno e os ingredientes são cuidadosamente preparados por quem entende do assunto. Eu sou do sistema artesanal da pizza. Nós fizemos ela em forno a lenha. Então esse é um dos princípios básicos. Ter um conhecimento, se aprimorar e se dedicar. Essa pizzaria em Montenegro inovou no cardápio, criando sabores de pizzas exclusivos com ingredientes especiais que levam nomes de pessoas, como é o caso da pizza chamada Vera Tim. Como é que é ter teu nome no cardápio? É legal, muito bom saber. E é uma pizza que sai bastante. Todo cliente dava uma sugestão. Eu disse, então vamos criar um sabor. E isso foi pegando gosto. Eles foram sugerindo e a gente foi fazendo o teste. Elas tiveram aceitação e entraram para o cardápio. Os empresários do ramo precisam inovar usando a criatividade, pois o mercado está em constante expansão. As pessoas gostam tanto de pizza que existe uma data para comemorar o alimento. A pizza hoje ela é universal, hoje não tem idade. A gente atende da criança ao idoso. Hoje a pizza se tornou um atrativo hoje, é muito bacana. Você vai comemorar o dia da pizza como? Comendo pizza? Comendo pizza, né? E você fica agora com o TVE Esportes. O Panorama volta amanhã às 7h15. Uma ótima noite para você. Panorama, apoio cultural Banrisul, o grande banco do Sul e Celulose Rio Grandense.